parte acústica e musical, não tenho conosco o conceituado guitarrista guineense e chama Jamil Correia. Mas o chama assim, não fui ao cano encontrar. Ele se nome próprio que conhecido que ele no mundo artístico e de Ray Mani. Está radicado na Chão de Itália, está na Guiné-Bissau, então não aproveita essa presença honrosa. Olá, muito obrigada, Ray, pela sua presença ali no programa. Ok, muito obrigado, Televisão Nacional. Vamos te contando como é que surgiu a paixão para a música. Não sei como a boa irmã de grande guitarrista aqui, Fernando Pichetti. Bom, esse está na sangue. E coisa que está na sangue, porque a suma possível. É de falar como filho de piso sempre. Então, nós não sermos músicos, graças a Deus, a meu pai, porque meu pai era um dos tocadores de violas tradicional, mandiaco. As violas que tu tem um corda, não? Então, não vim tomar para sangue, porque eu busco, não vim na grande, não na Kirsi, não? Então, não era uma mais grande que tinha uma a Coreia. Ele que o nome era Fernando Pichetti. Então, ele que comprou um violão pequenino e disse casa, porque se o meu papo te tocava, ele apreciava também que coisas. Então ele vive na paixão para que coisas, então e comprou um viola. E viola naquela altura já era muito difícil. E comprá-la através de um colega que estava na escola junto com ele. Então ele disse que viola a casa. Ele tocava só assim básica, ele não só nega que música. E depois ele vem aprender, porque nós não aprende conta, cada quem aprende que se cabeça. Não? É, como sendo mais pequenino, vim a seguir coisas através de que estou a eles, já estava assim. É hora que não ia ver eles ensaiar, porque não nunca pensava como a festa que tem lá, que era semana, eu estava a casa cheia de guindes, que artistas. Então, para ver a menina essa, aqui mais pequenino, eu tenho aqui curiosidade, cada vez que eles ensaiam, eu estou perto assim, olha o que é não fazer. E assim, a mim nunca se me explicou como que anda a tocar viola. Depois de ter 10 anos de idade, começou a furtar a viola, a furtar a ser viola, porque vai para o trabalho, a segunda, tenta curiosidade. E assim que aprendi. Depois de ouvir, começou a ganhar mais. Como é que está falando ele? Começou a ganhar mais ouvir, estou a ver músicas na rádio, estou ficando a cantar, tenta tomar viola para prova, toca que está lá. E assim, depois, pequenino, começou a sentir profissionalismo em 2004. Exato. Eu aprendi com 30 anos, 10 anos de idade, consegui fazer viola. Mas nunca se me falou, né? Porque música é ciência, é coisa que está estudado. Exato. Então, estou obrigado, se me conheci todas as escalas que estão ali, nomes de corda, nomes de notas, eu tenho que estar civil tudo. Se eu recebi, nunca pude vai nem cá. Então, graças a Deus, depois que vim na ganha, já um carinho, experiência, integrava algumas coisas, mandava a mão, e tudo estava já na Itália. Então, eu estou a ver, estou a falar, as coisas que eu toco, eu tenho que aprender mais ainda, porque eu tenho coisas que eu toco, eu toco com corda saturada. Então, eu estou a permitir outra hora ouvir coisas, claro. Eu me mando livro, livro já era italiano, só que italiano, um bocadinho perto do português. Exato. Então, uma curiosidade aqui em Itália, algumas coisas que eu percebi, porque notas todas estão figuradas, com dedos, né, com livro, com final de dedos na escala. Então, aí começando com se nota um bocadinho. E assim que... E a Osa foi um tocador impressionante. Recentemente esteve com o Américo Gomes naquele show. Eu penso que ninguém se contenta do que é que o oferecia-nos. Bom, claro. Ninguém também foi pela primeira vez na tocar num público assim. E sobretudo já conheci na Inglaterra. Na Europa, quando houve concertos de vários artistas africanos participando na manga de projetos, mas nunca... Não teve a oportunidade de tocar no estádio. Então, eu cheguei a Bissau precisamente. A América como eu não estou sempre na net, talvez na Lisboa não teve sempre contato. E falam sempre como se teve qualquer coincidência de concertos assim, não conta comigo. Porque eu quero fazer um cover das músicas Nini Katen. Vamos se tocar no Nini Katen, um bocadinho de seu cheirinho. Thank you.
Boa! Mais ou menos. Que bonito! E, portanto, um toque de música américa é vídeo logo na rede social, na Facebook, e liga logo na WhatsApp e fala alguma coisa, mas é a hora de tirar chapéu. É verdade. Porque que é que eu não toque. Não me interessa às vezes outra hora que tu consegui fazer a música de maneira que me ensina. Então, chega ali logo na Guiné. E se me começa ali, me tem contato com o Xaxari Charme. Xaxari Charme, chama logo. E chama no América, como me sinto no Jacobo. Porque se a intenção era para fazer concerto ao vivo, mas infelizmente, bem que teve condições para estar agora. Porque coisas ficavam vazio. E obrigado, pelo menos um viola, um coisa ficava mais bonito. Em vez de fazer só o playback. Daqui multidão de público. Então não saio na coisa de alguns minutos, não. Meia hora de tempo, um chega a estar 24 de setembro, o próprio que deu para amanhã, não acerta alguns músicos que achei por fazer com o público para cantar aquela. E assim que ser, logo não consegui, que de noite hoje alegria na rosto de todo o filhozinho. É verdade. Né? E que descontente mesmo. E foi um dos melhores concertos, porque não se vê como nos últimos anos artistas estrangeiro também sempre. É verdade. É, mas se me disser assim com o filho de Guiné, não contente, tio, bobia. E tem que ser. O que quer nós não tem que dar sempre tira, valor. Tem valor. E tem sempre valor, sim. Aquilo é que não te pedi. Vamos tocar uma música para nós telespectadores, não fiéis telespectadores. Bom, não toca música, música que está marcando tanto, que um dos colegas também próprio, que não passa aquele junto no ocupamento. Orquestra Super Mama Jongo, que jovem minha. Amor, seu amor, nunca não cana separar, porque aquilo é música, porque não viu, está no estrangeiro e depois sempre pensa na guitarra. É verdade, valor de Guiné que expõe na música. E música que depois pensa sempre na guitarra. Portanto, e música também que está motiva filho de Guiné a acreditar sempre na terra, porque a terra é de nós tudo. Tudo maneira, que situações e problemas de país, mas não consegui sempre um dia que ela não tenha. Nunca ter arrependido de nascer na Guiné? Não tenho. Bem, não tenho. Me tenho orgulho de ser guinense. Tenho orgulho de ser guinense porque Guiné-Bissau e país mais particular do mundo, sobretudo na África Ocidental. E a nossa cultura está no estrangeiro, lá, cara lá, com o filho de Guiné está nela. E era esse máximo. Eu nunca filho de Guiné, vim na cabeça. E, apesar do país que não tem, mas todo o país tem essa parte negativa. Exato. E tem essa parte positiva. Mas que aquilo que não pude não resistir nunca. Filho de Guiné sempre tem valor. Toda parte que vai, não te fazer tudo aquilo que é máximo, sou filho de qualquer outro terra, sempre na cabeça. Amor, então, sou amor. Na toca essa música, que é amor, sou amor. De jovem minha, na dedicá-la especialmente para as famílias que seguramente é na acompanha. Está diante da televisão. Minhas irmãs e minhas amigas, não aproveitam a mandar beijinhos. Tá bem. Amor, só amor. Acusticamente, não sei, ninguém te aprecia. Mane, qual que momentos mais marcantes que teve uma música? Bom, em momentos mais marcantes, uma música, teve o privilégio de fazer parte da Orquestra Nacional de Guiné-Bissau.
e Super Mama Jomo. Aquele é um grande orgulho, não acho que aquele é uma das coisas também que fazia com que fosse um dia reconhecido como um guitarrista, porque fazia parte da Orquestra Nacional Super Mama Jomo e que coisa assim. De maneira que eu tenho que ter na mérito para tal, contra eu fazia uma proposta de fazer parte dessa orquestra. Até aqui não teve medo de participar, porque houve nome de que todos os músicos que estavam lá, que fazia, que daria ser o máximo na música de Guiné-Bissau. Então, a mim, na altura, eu tinha coisa de 20 anos, 21 anos. Então, não teve medo na altura, porque batoca com Zé Manel, batoca com Miguelinho, batoca com Dulce Neves, até eu te pensar, porque e músicos que daí a ser máximo, eu tenho uma experiência na música que é grande demais. Então, tenho orgulho por ele, depois que eu vim fazer esse trabalho, estudo, eu viajo para a Islândia, no estúdio, eu tenho sempre aquela pressão, como vai sendo novo na música, então, grande, eu tento transmitir aquela experiência que tenho. Não, eu devo tocar assim, eu tenho que manter que feeling, mas eu vou tocar aquele sempre. Vou receber então, sempre, ou acatar sempre, que conselhos? É, então, muito obrigado, busca sempre aquele princípio para que eu fuja. Exato. Para que fuja daquelas linhas próprias que eles têm. Mas, no fim, eu consegui. Eu consegui, graças a Deus, próprio se ajuda, porque tenho muita paciência também, porque nós mais novos. Eu estou tentando dar aqui o máximo. Vamos se tocar na música de Ar Puro? De álbum de Mama Jomo? Ar Puro, não toca Baleara. Ai, que gosta. Não toca Baleara aqui. Que é como mais adora o próprio nome. E músicas também, um bocado romântico, não que toma que fruído. Só a voz de Tino Tremon que não falta ali. Para não fazer um barulheira perfeito. Muito obrigada por essa oportunidade que nos dá, que nos proporciona no ambiente mesmo, diferente. O Mr. Paviano também de boa banda, como eu tenho na Itália, junto com Flamengo Lopes. Grande. É, na Itália, eu toco com três grupos diferentes. Né? Porque, nem na Guiné, nunca toca nunca com. Como é que estou falando? Com vários músicos de outros países, não. Mas lá eu estou contra que músicos de diferentes países vou trocar experiência musical. Então, um grupo que estou com aquele atualmente lá, chama Grupo Bumbulum, de que não está só a nós guinenses. Por exemplo, a Bumbulum. Restaurante está Fernando Bicecci, está Mangiaco, que é Domingos Braia, que é teclista, está Ernesto da Silva, que é baterista, percussionista, está Hildo Correia, guitarra e baixo. Hildo foi irmão também. E também irmão, sim. Hildo Correia e irmão também. E está mais Filomeno Lopes, que é grande homem de Guiné-Bissau e jornalista. De Rádio Vaticano. Escritor, ao mesmo tempo filósofo. Então, ele que não trabalha aqui, é uma cantora. E estava lá também Carlos Galhardo, que está na Vivi, a Os de Nabissão. E sempre fazia parte desse grupo. Irmão de Justino Delgado. É, exatamente, irmãozinho de Justino Delgado. Qual é o grupo vou fazer digressão? Alguma digressão? Por exemplo, para a Itália, na frente, regiões? Em Itália, por exemplo, não toca quase em todas as regiões de Itália. Um grupo da viaja, eu acho que há um dos grupos africanos lá que te consegui
e afirma e identifica a música africana. Motoka Wanan também nascido no sino do africano, no Vaticano. Exato. Não tem primeira experiência no toca na Rádio Vaticana, próprio na Retora Rádio Vaticana. E depois o grupo Viajar do Papa para Benin. E exatamente. O grupo também foi um dos primeiros grupos africanos na história que grava disco para o Vaticano. E foi esse grupo que Rigi Nabisoki, um grande orgulho, porque não teve experiência através do primeiro projeto que não vai ser o Vaticano. E daqui participar grandes músicos que estão em nome africano. Por exemplo, Bonga e Papoemba. E não teve experiência que dos músicos, não toca aqueles na Vaticano, depois não viaja aqueles também para Benin. Ainda que não fosse um concerto grande lá. Primeira visita de Papa Francisco para a África. Exato. Então foi uma história mesmo, porque não grava também disco mesmo. É disco que chama Tendamani. E Tendamani gravado para o grupo Bumbulum, Filomeno, Ibonga e Papo Wemba. Então é disco fazido pela primeira vez na história do Vaticano e primeiro grupo africano que grava um disco, que é um grupo de Guiné-Bissau. Portanto, eu não sinto um orgulho, não sinto um mérito, porque que coisa assim podia gravar uma coisa dessa significa como qualquer valor botar, né? Claro. E qualquer coisa que ainda está aparecendo por isso comanda. E tem a proposta de chamar um grupo suma de Guiné-Bissau para gravar um disco para o Vaticano, no nome de África. É, sim. Então, sumo Papa, pela primeira vez que subi à tribuna de Vaticano, então, primeiro visita aqui na Vasco para a África e fazer a questão de aproveitar, convidar um grupo africano que não fazia para a música só, que não tratar de paz e reconciliação na África. Então, o grupo Bumbulum conseguiu fazer esse projeto e foi um sucesso mesmo. Um sucesso enorme. Yeah. Não te sinto orgulho mesmo também de ter na Guiné-Bissau, com não sabia como não papiava ali com Albano Baré. Mangarbi as notícias que estavam para fora e mesmo notícias feias. Lá, vou fazer, vou mostrar aqui como pude. Vamos falar de Fernando Pichetti. Agora com o olhar lá toca, não está lágrima logo. Bom, Fernando Pichetti é alguém que você vê como dispensa a apresentação, não? E não sou sua irmã, mas não está apresentando também essa personalidade. Graças a Deus, a ela hoje não pega viola, não toca. Porque música também, quando é assim, investimento e dinheiro garante que eu te porque como sendo mais pequenino, ele que está fornecendo todo o material, seja guitarra e outras coisas, está fornecendo. Então, olhar lá toca no palco e inspira se uma guitarrista, solista, não? É, sim. Porque, às vezes, outrora, olha mais pouco, eu tive de 10, 12 anos, viola que mais não apreciava e solo. E depois, como eu ainda tocava aqui, coisas assim, brincando na escala e coisas que está admirando tanto, porque viola, vou pegar, não toca hoje alguém na cura, nas cordas, assim, tudo, uhum. Imagina, mas como aqui está consigo? Às vezes eu trago perguntas que está fazendo sempre, para quem é que se me toca qualquer instrumento, sobretudo viola. E depois eu sempre as pergunto, mas como que eu consigo pegar cordas, assim, cura, com essas escalas, tudo, eu toco assim, ara. Então, a minha antes, eu consigo viola também, com a Eva Fernando Pichetti na toca, o Hildo na toca, e coisas que estão admirando bastante. Portanto, eles são fonte de inspiração, uma guitarrista, uma coisa, um músico. E você estaria na Guiné-Bissau, já agora? Bom, eu estaria na Guiné-Bissau, está mesmo contente e satisfeito. E de maneira que consegui vir à terra. E pela primeira vez na minha história, consegui fazer as grandes coisas e que não fica mesmo marcado na minha vida. Pela primeira vez na televisão nacional de Guiné-Bissau, e graças a Deus, a convite de televisão, sobretudo na grande Sindira, que teve as coragem de chamar, que foi o próprio espanto. Com o telefone na chamar, respondi falando, Dira, não me sirva comida para a televisão, porque... Então, ficasse mesmo emocionado, falei, foi um prazer mesmo. Prazer e a nossa. Estar na televisão. E eu estou mesmo emocionado e que se vi uma cultura agradecida. Logo, se eu não fichar com televisão, música, vou agradecer no telespectadores. Incansáveis, ar puro, tocar no mais uma música. Toca de banheira, que é gratuito. Eu não fichar com música sempre de grupo com... Eu faço em cedo internacionalmente, super guitarrista aqui, super bom majombo.
Ela toca aqui música que toca coração de tudo, que ainda música que te fica para sempre, que é Júlia. Júlia, isso para o momento. Júlia. Muito obrigada. Lê, é de Júlia de Miguelinho Simba. Grandíssimo. Miguelinho Simba, sim, ele que escreveu as músicas. Ao mesmo tempo, o ritmo também, ele que fazia. As músicas vêm no álbum Tamanco. Tamanco. No álbum Tamanco que vinha as músicas. A Tuti conseguiu piscar a voz, porque você estava num grupinho, né? Bem, a Tuti conseguiu pôr tudo as... Como é que eu estou falando? Ela... Energias? Exato, exato. Juvenil? Exato. Para renovar Super Mamba Jumbo? Exato, para renovar Super Mamba Jumbo. Só que estava sem pena e o grupo está ainda assim. Está assim por via própria de situação de país. E, ao mesmo tempo, quem diz que está aposta tanto na cultura, que suma não se vê como uma cultura e força de um povo. Cultura sempre é o que te dá a imagem de um país. Então, não lancei esse apelo para pedir tudo, mas tudo que órgão de soberania do Estado de Guiné-Bissau condena sempre a apostar na cultura, porque cultura que está fazendo um país gigante aqui em Mistinan. A não estar no estrangeiro, não estou a vários músicos que também estão fazendo essa ligação lá a nível de música, na tudo vertentes de cultura, está acabando para ganhar sempre. Claro. Porque orgulho é isso não toca na arena internacional. Por exemplo, isso não vai sempre em Itália, claro. E toca na Roma. Então, primeiro você quer da punta, isso não ir em Lundé. Então, orgulho punta, isso não ir em Lundé, eu te falo sempre de Senegal. Então, nome de quem que vai, e sempre de Senegal. Então, por isso, comanda, não tem que apostar nisso também. No artista, sobretudo, acaba só ali na Bissau, e que não tem nenhum tipo de acesso de arena internacional de que pode ter um concerto agendado que não fazer turnê, claro. A nível da Europa. Acho o único grupo que consegui fazer na história de Guiné-Bissau e Super Mamba Jumbo. Esse foi em 2007, 2008, 2010 e 2012. O grupo consegui virar toda a Europa, quase todo o continente. Mas acho que tem que ser alargado por todos os músicos nacionais de que não tem acesso às coisas. Pelo menos para ter a oportunidade de viajar para demonstrar que aqui de Guiné-Bissau. Esse não é um ganho, só não tem nada de perder. Por isso o comando não tem que investir, não meter dinheiro, porque não pode chegar na economia. Muito obrigada. Música pode chegar lá própria, porque não tem músicos competentes, músicos com poder. E assim mesmo, não fazer votos para a Bucareira, continua sendo coroada. De grande êxito, obrigado pela presença ali na programa. Ok, obrigado, agradeço, obrigado por tudo, funcionários de televisão, por continuar sempre o máximo que não vai ser para o povo de Guiné-Bissau, e sobretudo, Ndira, esse programa que chamaram Bom Dia Guiné, que está acordando tudo guinense para o Guiné-Bissau, e eu estou aqui em Destalha, mesmo atento na Juve, programa na televisão, eu pude seguir de perto, na tudo vertentes de nossa sociedade. Acho que uma delas deve ouvir essa unida. Obrigada. Futuros funcionários de televisão, por quando não fazem o trabalho, dão contribuição máxima para esta era. Obrigada. A nós tudo. Tudo que ainda trabalha em diferentes setores. E tem sempre a responsabilidade desse país. Então, acho que uma não consegui. Obrigada.
É, e assim mesmo, não fizemos na conversa, não falamos, não temos conosco. Conceituado guitarrista guineense, está radicado na Itália, e chama Jamil Correia, mas no mundo artístico e conhecido para Rei Mané, irmão de Fernando Pichetti, e de Hildo Correia também. E assim mesmo, não esperamos gostar, não vai pôr um curtinho intervalo, não vai valer, que a última rúbrica que eu fiz o programa. Uma rúbrica um bocadinho estranha, mas como gosta sempre, e até já.